Disse-lhe, porém, o Senhor: vai, porque este é para mim um vaso escolhido, para levar o meu nome diante do gentio, e dos reis, e dos filhos de Israel. Para estervofia o seu rosto, transfigurar como um anjo do Senhor. A Bíblia diz que quando Estevão terminara de pregar a sua pregação, a Bíblia diz que eles já estavam com pedras para arremessar. Ele pode tirar o teu carro, mas ele não pode tirar a tua vida. Ele pode tirar o teu sapato, mas ele não tira a tua vida. Ele pode tirar o teu emprego, com permissão de Deus, claro, mas não pode tirar a tua vida. O caba era do MMA, não vai acontecer mais. O cara era espancador, fica tranquilo, põe a mão que tu vê o que vai acontecer. Porque eu aprendo uma verdade aqui: quem faz a obra não é você, não sou eu, não somos nós. Quem faz a obra da regeneração é o Espírito Santo do Senhor Deus. Vai cair poder agora, levante a sua mão. Vai cair poder agora, vai cair a glória dele agora. Jesus, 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 adore, adore, pega, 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 pega. Você que está assistindo esse DVD, recebe da presença que caiu um dia na Brasil para Cristo. Receba aí também. Pega, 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 pega. Então que caia, ela manda subir com o lema da saia. Rimanda sobre corre me dá se alemães. Cadarabaraba chanda cadarada. Juíma. Chá. Glória de Deus. Cadarasco. Vai, choque e mandoia. Labras corre com mandou. Labro de Estenda as mãos. Receba agora. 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 Agora.